da alimentação do rebanho brasileiro, tanto de leite como de carne, cai bastante. Com os pastos secos, pela falta de chuva e queimados pelas geadas, nossos bois começam a emagrecer. As vacas leiteiras também perdem peso, diminuindo muito a sua produção de leite. A bezerrada paralisa seu crescimento. E muitos animais não aguentam as longas estiagens e morrem. Os prejuízos são muito grandes. E justamente na época em que poderíamos lucrar um pouco mais, pois o preço do boi gordo neste período é muito bom. E a oferta de leite diminui, elevando o preço. Paralisamos nossas atividades como nossos rebanhos e esperamos o inverno passar. Mas alguns pecuaristas, para aumentar a sua produção de carne e leite, adotaram a prática da ensilagem. Suas principais vantagens são: alimentação com alto valor nutritivo. O número de animais por hectare é maior. Utilização do excesso de produção da safra de verão. Mantém a média de produção de carne e leite no inverno. Armazenamento de grandes quantidades de alimento. Boi gordo na época em que o preço é melhor. Pode ser utilizada por pequenos e grandes produtores. Outra grande vantagem que a silagem de milho apresenta é o de você ter o alimento disponível o ano todo, é guardado em boas condições, sem perder a qualidade. Isso se você comparar com o milho em grão ou em espiga, você vai ter sérios problemas com rato e caruchos. Então, nesse caso, a silagem dá uma vantagem excelente. A silagem de milho, ela apresenta grandes vantagens, porque você desocupa a área mais cedo. Os animais gostam do, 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 do alimento. É um alimento proteico e bastante energético. Outra vantagem da silagem é, a, é o aproveitamento total da planta do milho. Você corta, você ensila a planta toda. Não deixa a palha na, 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 nas áreas de cultivo. Mas o que é silagem? Silagem. É a conservação de forrageiras verdes em silos para posterior alimentação dos animais, como bovinos, ovinos e caprinos. Etapas para a implantação das culturas de milho e sorgo para a silagem. Hoje, as criações estão mais técnicas: cruzamentos industriais, novilhos precoces, confinamentos. Vamos usar a melhor tecnologia também na produção do milho e sorgo para silagem. E o primeiro passo para isso é a análise do solo. Faça a coleta correta do material. Encaminhe para laboratório. Com a ajuda de um engenheiro agrônomo, calcule a quantidade de calcário e fertilizantes para a correção do solo. E lembre-se também de usar a técnica correta de aplicação. E incorporação desses materiais. Para solo de cerrado, faça a adubação corretiva. Faça a descompactação do terreno. E não esqueça da conservação do solo. Práticas conservacionistas, como terraços e curvas de nível, evitam os problemas de erosão e perda de solo. O sistema de plantio direto também é uma ótima alternativa, acabando com os problemas de erosão e recuperando solos. Assim, você terá no inverno o material ensilado para fornecer para o seu gado, que é o mais importante. A alimentação adequada e suficiente nesses períodos críticos evita a perda de peso e mantenha a média de produção tanto de carne como de leite. Escolha das variedades. A escolha do milho e sorgo para a silagem depende da região que está a sua propriedade. Este milho ou sorgo deve ter um bom equilíbrio entre grãos e massa verde. A planta deve estar adaptada à região. Deve ser de porte baixo ou médio. Deve ter pouco como e muita espiga. Deve apresentar boa sanidade de como, folha e grão. A planta deve permanecer verde, com os grãos já em ponto de colheita para silagem. Assim, estas qualidades, junto com uma boa adubação, população de plantas e condução da lavoura, Resulta em uma silagem rica, digestível, com menor quantidade de fibras, sendo melhor aproveitada pelos animais. E para iniciar o plantio, precisaremos observar alguns pontos. Primeiro, qual a área a ser plantada? A esta fita de vídeo acompanha uma tabela para facilitar os cálculos de área que você deverá plantar. Conforme a quantidade de matéria verde que você precisa ensilar. Nela você encontrará a quantidade de área que deve ser plantada, de milho ou sorgo, conforme sua preferência, para encher silos com capacidade de 5,4 a 4.500 toneladas. Veja o exemplo. Vamos imaginar que você precisa produzir 450 toneladas de silagem. Na coluna, Toneladas de silagem, você encontra o valor de 450 toneladas. Nas colunas ao lado, a área de milho ou sorgo que você deve plantar para conseguir a quantidade de massa verde desejada. Então, para encher seu silo com 450 toneladas de massa verde, você precisará de 18,9 hectares de milho ou 9,45 hectares de sorgo. Nestas áreas já estão somadas as perdas aproximadas de 5% no campo. Você verá que na tabela existe várias escolhas. Provavelmente uma delas servirá para você. Mas se isso não acontecer, é fácil calcular a área que você deve plantar. Acompanhe você tem que saber que o milho nos fornece aproximadamente 25 toneladas de material verde por hectare. Bem, se você precisa de 450 toneladas de massa verde, então use a regra de 3. Se um hectare produz 25 toneladas de massa verde, para produzir 450 toneladas, você precisará plantar X hectares. Logo, x é igual a 450 vezes 1 dividido por 25. Então, x é igual a 18 hectares. A esta área de 18 hectares, não esqueça de somar as perdas de 5% que ocorrem no campo. Acompanhe. 18 hectares vezes 5. Dividido por 100 é igual a 0,9 hectare. Assim, para as 450 toneladas de silagem, será necessário plantar 18,9 hectares de milho. Use os mesmos cálculos para o sorgo, sendo que a quantidade de massa verde que o sorgo produz é de 50 toneladas por hectare. O segundo ponto muito importante para iniciar o plantio é a época de plantio para a região. Faça o plantio no período recomendado pelos órgãos de pesquisa, ou seja, Embrapa, institutos agronômicos, estações experimentais. Mesmo fazendo o plantio no período recomendado, realize o serviço em um período em que o corte para a silagem seja feito na época em que as máquinas e mão de obra estejam paradas na propriedade. Pois esse trabalho deve ser rápido e sem paralisações. Assim, o processo de ensilagem será dentro da técnica correta, o que é muito importante para conseguirmos uma silagem de boa qualidade. Outro ponto muito importante na hora de plantar é o cuidado com as máquinas. Nunca esqueça que um plantio mal feito com máquinas sem manutenção, Desreguladas, com muita velocidade na hora do plantio, pode aumentar e muito os custos de produção da silagem. Certamente teremos uma plantação com muitas falhas e plantas com desenvolvimento diferente. Na época da colheita, não conseguiremos a quantidade de massa verde necessária para o enchimento do silo. Isto nos dará problemas no enchimento fechamento e conservação do silo. Além disso, não resolverá o primeiro problema, que é a alimentação do rebanho nos períodos críticos, pois faltará alimentação. Mas o que usar? Milho ou sorgo? Precisaremos de uma planta que produza bastante massa verde, que tenha alto valor nutritivo, que os animais gostem de comer e fácil de ensilar. Bom, nós, em nossa região, usamos para fazer a silagem o milho e o sorgo, é, sendo que mais usado é o milho, por ser uma lavoura de, de fácil adaptação, é uma lavoura que de baixo custo, que se adapta bem ao nosso clima e bastante precoce. O milho, então, nesse caso, ele é, é um alimento de de valor proteico relativo e bastante energético. Os animais comem bem a silagem e se adapta muito bem.